Nosso recado vem direto aqui da Bartes. Eu estou com o Fabrício Bartes. Fabrício, aqui na Bartes a gente ganha sempre, né? Sempre. A gente ganha em qualidade, em tecnologia, em produto lindo e ainda por cima, uma TV. A TV já é a cereja do bolo, né? O benefício. A cereja do bolo, né? Tudo bom, Carmen? Como é que está? Tudo, sempre tudo. Um prazer te receber aqui. Pra nós que é um super prazer vir aqui na Bartes sempre, porque a gente ama essa loja, ama. Que bom, que bom. E a gente espera também que os clientes do Agenda Feminíssima, né, que estão vindo toda semana aqui. Sério que eu só ouço coisas boas? Que e não bom, tem como bom. Não ouvir coisas boas da Bartes, porque o trabalho da Bartes, gente, é incrível. Primeiro que não é terceirizado, então tudo que é feito em relação a Bartes é a equipe de vocês própria, não é? Isso já dá uma responsabilidade maior, né? É, porque a nossa loja aqui, essa unidade aqui de Porto Alegre, é a unidade gerenciada pela fábrica mesmo, que é em Camaquã. Sim. Então, toda a nossa estrutura, projetistas, né, toda a nossa montagem, assistência, pós-venda, o caminhão que traz os produtos para cá, todos são projetos, tudo é feito pela fábrica mesmo, pela fábrica, por funcionários nossos mesmo. E tu sabe o que eu tenho ouvido por aí também, Fabrício? Que como é que uma loja tão linda, aqui em plena Quintino Bocaiúva, no coração do Moinhos de Vento, trabalha com preços tão competitivos, não é? E eu acho que é justamente por vocês serem uma loja de fábrica. Nós temos a loja de fábrica, né? E sempre temos esse perfil de cobrar o preço justo pelo produto. Tanto de um projeto, que aqui na loja a gente encara, que pode ser um projeto econômico viável para qualquer bolso, como um projeto que a gente vê aqui na loja de alto luxo, que está embelezando as casas. Sim, de muita vocês gente. Atendem a todo tipo de projeto. Todo tipo de produto. E se você não tem o seu arquiteto, a Bartes está preparada com profissionais para fazerem esse projeto, não é? Nós temos uma equipe aqui treinada de projetistas aqui na loja, né, com capacitação total para transformar o seu sonho, a sua ideia, tanto do seu projeto como do seu arquiteto, já aqui também para o produto. É isso aí. A minha irmã, gente, acabou de fazer um close aqui na Bartes e foi só elogios. Porque ficou lindo, ficou funcional e eu acho que isso que é importante. É, porque hoje a gente trabalha com o nosso sistema de sob medida, né? A gente edita o projeto milímetro a milímetro. Então, é menos marcenaria na casa do cliente, menos sujeira, menos tempo de montagem. Claro. Porque o produto se adapta exatamente à necessidade, ao espaço que a sua casa tem. Então, isso dá um benefício enorme lá na ponta. E sem contar dos 5 anos de garantia, né? Que isso é uma tranquilidade, garantia, é um sossego. Tem que ter muita segurança. E 5 anos real, né? De garantia real. Porque às vezes no mercado é uma garantia fake. Mas são mais tem de 20 ser a garantia anos real. De mercado, 22 não é, anos de fábrica. Isso, uma loja, uma fábrica familiar, que isso é importante a gente dizer. São algumas gerações, a gente tem já esse dado. São mais de 13 mil clientes atendidos desses 22 anos. Isso é uma história para contar, né? Bah, com certeza, não é? E agora estão fazendo história com essa loja aqui na Quintino Bocaiúva, que é muito linda, que quem não conhece vale a pena vir conhecer. A gente, quando faz uma indicação aqui no programa, ela sempre é muito verdadeira, porque é nós que estamos avalizando, não é? De uma certa maneira, com certeza, não é, Fabrício? Então, é uma responsabilidade muito grande, por isso que nós cuidamos muito dos nossos parceiros e a Bartes, assim, ó, gente, a gente assina embaixo, porque tudo que a gente faz aqui é com muita confiança. Mas vamos à TV. A TV é a cereja do bolo e a parte boa, né? As compras então feitas a partir de 20 mil, já sai ganhando a TV. Não é sorteio, não tem que preencher o cupom. Então não vai competir com um monte de gente. Não precisa competir. Ó, fez a compra aqui na Bartes, já sai na hora com uma TV a partir já de 20 mil reais. E vai até 50 polegadas? Vai até 50 polegadas a TV, já para ver a Copa de TV nova. Ó, então dependendo do valor da compra. E é um desafio, né? Você vai ficar em casa e ver a mesma Copa na TV que olhou aquele 7-1? Não, né? Tem que ser com a TV nova. Claro que não. Então vem aqui pra Bartes que já sai com uma TV novinha. E com a sala nova pra assistir junto com seus amigos aí, a Copa. Não, e essa é uma época tão gostosa de a gente poder ficar em casa, curtir a casa, não é? E a casa tem que estar bonita, agradável, porque a gente se sente recompensado de tanto trabalho no dia a dia, não é? Sem falar, gente, que a Bartes está sempre atenta às últimas tendências. Então, tudo que está acontecendo tem que ir na Bartes. É isso, Fabrício? É isso aí. As maiores tendências mundiais, inclusive do Salão de Milão, agora já estão já aqui estão na Bartes. Aqui, né? Já estão aqui, é óbvio. A Bartes fica na Quintino Bocaiúva, 10/10. Nós queremos você aqui. E daqui, ó, você já sai com a sua televisão na mão.